tá morto, viu? Aqui, ó. Aqui, ó, vocês estão sonhando bom aqui, ó. Como que é o nome da... Bom dia, como que é o nome da senhora? É Vânia. Ô, dona Vânia, a sua couve vai aparecer no vídeo hoje, viu? Vai ficar importante. Fica importante a couve, Suza. Que bom ter um vizinho que arruma assim, né? A gente não tem, o vizinho que socorre. Socorre, né? Dona Vânia, quem é que cuida dessa hortinha aqui? É a senhora? Ah, eu, Josélio, meu irmão. Nós dois que cuida. Daqui. Mas eu que limpo aqui, porque eu gosto de mexer na horta. E a senhora bota o quê? Esterco ou o que mais? Ah, só esterco. Só esterco? Só esterco. Cinza de fogão de lenha, não bota? Ah, se eu coloco sim. Pouquinho. Pra dar purgão, né, menina? Não, pra não dar purgão. Pra eu coloco sim. Na couve, a gente coloca. É, eu coloco sim. E lagarta, vê, não dá também? Ah, dá. Dá sim, mas lagarta... A lagarta você tem que... Você tem que tirar, né, lagarta. Tira com a mão? Ah, você tira com a mão. É, eu também faço assim. Quando é pouquinho, né? Tem a horta lá? Tem também, nossa. Ah, você mora no Charco? Não, eu moro lá pra São Paulo, pro lado de São Paulo. Ah, tá. Sabe qual é? Monteiro Lobato, São Francisco Xavier. Já ouviu falar? Não, não ouvi falar não. É aí do lado, atrás do morro ali. Aqui, ó. Aqui já dá. É só pra nós. Oi? Já dá já. Pode ficar tranquilo. Vai mesmo. Mas não tem jogo no mato. Eu tô querendo plantar esse pé. Aqui, ó. Ah, a senhora deixa isso aí por causa do quê? Do passarinho? Passarinho. Passarinho come a cor. Come. E jacu vem aqui também, não? Jacu não, mas passarinho come. O passarinho vem comer. Come. Eu nunca vi ninguém colocar uma redinha assim. Suzy, ela tá muito mole, Suzy. Vai ter que pegar essa cola, Suzy. Tá bom, né? Oi? Já dá. Tá bom, Suzy? Já dá. Ótimo. Ah, se não colocar, Suzy, o passarinho come as mudinhas tudo. Uhum. É, aí agora ele começa a picar a cola aqui. Eu vou pegar essa cola pra você. Dá pra levar assim? Não, vou pôr essa cola, mas se é ruim, Suzy, você tá de terra, ó. Vou lá, eu pego essa colinha. Aquela ali vai ter que depois arrancar e replantar de novo ela. É. Onde eu tive que cortar ali, já lá. Caiu aqui. Isso aqui é favaca, minha? É. Manjericão, né? Eu chamo de manjericão isso aí. É. Até, lá na horta tem, por isso que esse aqui tem lá. O da horta tá bonito. A horta era aqui, ó. Daqui tudo. Aí a horta foi desbarrancando. Mas por que desbarrancou, será? Ah, que mole, terra branca, né, lá. Então, essa terra é de Tabatinga, de Barro Branco? Tabatinga branca. Nossa. Se eu pegar essa colinha lá, Marquinhos, também ia levar. Tá molhada aqui, ó. Não tem jeito, deixa eu pôr nessa cola. Você não quer chegar? Tomar café? Não, obrigada, menina. Oh, coisa boa, né? Ter um vizinho que fornece assim pra nós. Vocês querem ter os seus também, né? Ah, sim. Não, vamos fazer. É que não chegou a hora ainda. Deixa eu mostrar pra você o lugar que a gente tá fazendo a horta lá já. Eu mostrei ali de cima. Senhor. Ah, mostrou lá? Uhum. Aqui não, no charco mesmo? Aqui no quilombo. Ah, é, aqui é quilombo, é. Isso. Nossa, eu tô trocando as bolas já. Tô perdido, gente. Meu filho com a minha nora plantaram antes de ontem 600 mudas de repolho, mas é só repolho. Eles plantaram 600 mudas? 600 mudas. Nossa. Mas é só repolho, é a horta mesmo, é na parte de baixo que a gente vai fazer. Mas e aí, vai irrigar, né? Tem que irrigar. Irrigar, é. É lá pra cima que fica... Obrigada. Dona Vânia, muito obrigado. Obrigada a você. A senhora vai na internet, não vai? Oi. Não. Não vai? Nossa. Na internet não, né, Suzy? A senhora ficou assustada quando eu falei até. Não, mas porque a senhora vai aparecer lá. Procura lá, pede para os netos aiados mostrar para a senhora, filho. Não tem neto não, né, Suzy? Não tem neto? Não, sorteiro. Irmão. Sobrinho, nossa. Sou sobrinhada, né, Suzy, que vai. Tá certo, então procura lá, canal tá. Chico Abelha, só vai aparecer lá. Uhum. Eles vão mostrar assim. Ah, então, Josélio já tava olhando lá. É, Josélio conhece. É irmã do Josélio. Josélio. Ah, irmão do Josélio. Ah, o Josélio vai, ele Josélio olha. Josélio olha lá. Isso tá bom. Uhum. Obrigado, dona Vânia. Bom dia, então. Obrigada. Pitaco! Olha lá onde foi.
Então, Suzy, nós já chegamos em casa. Na verdade, é a pousada aqui, né? Isso, é. Foi o lugar que eu dormi. Depois nós vamos mostrar o lugar que eu dormi. Uhum. Delícia, não passei frio. Tudo de madeirinhas, parede. E aí você vai acender o fogão pra nós fazer o almoço, pra mostrar do jeito que é o almoço que você faz aqui pros romeiros, é isso? Isso, isso mesmo. Quando eles querem, né? É, porque eles senão... que eles mesmos preparam a refeição. Eles mesmos trazem os deles. É, eles mesmos trazem, cozinha, até cozinha às vezes, fogão a gás, industrial, eles trazem. Ah, eles trazem fogão industrial, né? Uhum. Por isso que a gente tá aumentando ali, fazendo a cozinha pra poder... Eles preparam a alimentação deles quando eles trazem. Ah, aquela obra ali é pra servir da cozinha deles. Isso, mesmo. Isso, a cozinha deles mesmo. Tá certo. E também quando precisar eu uso também. Tá certo. Fazer um fogão a lenha, fazer mais um banheirinho pra eles. Escuta, isso aí como é que você chama isso aí que você tá colocando pra acender? Isso aqui é a palha de pinheiro. Você chama de palha de pinheiro? Eu falo palha de pinheiro. Tem uns que falam outro nome que agora... Garra. Não... A garra de pinheiro, garra de pinheiro. Isso, é. Escuta, você tem aquela linguinha ali que... Que abre e fecha, não? Tem. Tem. Tem lá, que controla aqui. Que controla, né? Agora ela deve estar aberta, né? Ah, quando... Ah, tava fechada. É, tava fechada. Eu já tava achando que ela tava fechada. Mas vocês já limparam essa chaminé? Já. Já passaram... Esse fogão, aí a gente tem um truquinho aqui. Deixa eu ver se não vai fumaçar. Esse fogão aqui, aí às vezes, se der fumaça, se não puxar... Ah, você tira esse tijolo aí embaixo. É, aí tem que... E aí você... eu já sei como que... Já passei por isso também. É, mas vai puxar. Pronto. É, ele já tá puxando, né? Já tá puxando, ó. Mas se não puxar, aí a gente... Aí você faz esse truque. Isso, é só esse aqui, só. Quando a gente comprou, ele já tava aqui, só deu uma... Não, vocês deram uma reforma boa, né? Vamos mostrar a foto que jeito que tava aqui. Isso, deu uma reforminha pra receber o pessoal que eles merecem. Aí puxa, mas já puxou. Ó, vou colocar lá e puxou a fumaça. É, já puxou já. Uhum. Ô Suzy, o que, que você vai preparar pra nós hoje aí? Hoje eu vou fazer um franguinho caipira. Arroz e feijão? Arroz, feijão. Couve? Uma couve, uma saladinha de alface com tomate. Aham. Uhum. E um cozidinho de legumes. Tá ótimo. Chuchu da roça mesmo. Aquele chuchu escuro que tá isso, ali, né? Isso, é. Couve flor lá do quilombo. Tudo é, a maioria das coisas eu trouxe do quilombo. O que eu não tinha, eu peguei da vizinha. Escuta, e essa canjica, que você, canjiquinha que você fez e essa calda de inhame? Aí você deixa pra de noite. É, se sobrar eu aproveito. Geralmente pros hóspedes, eles comem bem, sobra muito pouco. É. O senhor que não come muito. Não como nada. Eu fiz muito. Ô Suzy, lá em Pernambuco, vocês tinham panela de barro, não tinha? Tinha. Tinha. A avó do Marquinho tinha. É. E quando ela chegou a cozinhar, cozinhava na panela de barro. E quando ela dava um trinquinho, a gente colava, ela me ensinou a colar com avelóis. Avelóis... Jura? É, eu conheço avelóis. Já conhece? Que sai um leite branco. Isso, a gente colava carta aquele tempo, que não tinha cola. Colava carta, sabe, com avelóis? É, servia como cola. Mas aquilo é perigoso, né? É, não pode no olho. Nossa, na boca também. Na boca também. É, trabalho de escola também, não tinha dinheiro pra comprar cola aquele tempo, era com avelóis. Tudo. Olha só, né? Nunca ouvi falar que e a panela de barro, ela colocou de ponta cabeça aquele leite do avelóis, colocava em cima. Ele puro. Ele puro. E aí esperava secar, voltava pro fogo. Uhum. E não trinca mais? Não, não. E fecha a trinca? Fecha a trinca. Que legal, olha só. É. A avó do Marquinhos. Aham, uhum. Você aprendeu com ela? Com ela. Uhum. Que legal. Ela fazia panela ou não? Não era ela? Não, não era ela não. A gente uhum. comprava na feira. Legal. Olha, eu não tô querendo atrapalhar, vai lá. Ela não tá atrapalhando não. O fogo tá acendendo ainda, né? Uhum. Como vai pegar o nosso fogo, vai demorar um pouquinho. Você lembra os remédios que tinha lá em Pernambuco, não lembra? Assim, de mato? Ó, de mato, o que eu lembro só era o... Que a gente fala o capim santo, que aqui é o capim cidreira. Isso. E lá que a gente fala é erva cidreira, que aqui é, acho que é erva cidreira mesmo, que é em folha redondinha. Eu usava muito chá deles. Que eu lembro, no, o restante eu não lembro muito. Mas e aquele mentruz? Ah, mentruz sim, também. Mentruz, né? Com leite. Isso. Isso. Pra que serve isso? Eles falavam que era pra verme. Pra verme, né? Legal. Não sei se era mesmo. Mas não, é, não, mas isso é ruim, ótimo, viu? É ótimo. É ruim, mas é bom. É ruim, mas é bom. Eu acho que deve ter mais, sei que não tá lembrando. Agora eu não lembro, só se mais tem lembrar de algum, não de lembro. De remédio, agora. Né? Não. Jurubeba, vocês comiam, não? Jurubeba, não. Já ouvi falar. Boldo. O bolo não, o bolo a gente usa pro chá lá agora.
Mas é comer não. E o que vocês usavam de tempero lá? Tempero lá, é o, aqui a gente usa bem mais alho. Muito mais alho. É, bem alho. A minha comida geralmente é só o alho e o sal. Não tem tanto tempero não, é o alho e sal. Mas lá em Pernambuco eles usam cebola, pimentão, o alho mesmo. Vocês usavam coentro, não? Coentro, usa muito coentro. Usa coentro. Coentro lá. Aquele coentro que parece a salsinha. Parece salsinha, ela não usa salsinha, ela usa coentro. Uhum. E lá, você chegou aí na escola? Ou, eu estudei lá, eu tava fazendo a sétima série quando eu casei. Aí quando eu casei eu parei, aí quando a gente veio pra cá eu continuei aqui. Eu fiz a sétima e a oitava em Venceslau Braz. E aí o segundo grau não tinha, era só em Itajubá, na minha época. Eu acho que um ano seguinte, depois, começou em Venceslau Braz, deu o segundo grau. Só que aí eu já tava grávida do Lucas. Tá, daí já aí não dava. Aí não tinha como estudar. Aí não continuei não, eu fiz até a oitava série, eu acabei em Venceslau Braz, eu formei em 99. Mas você queria continuar, não? Se tivesse em Venceslau Braz pra continuar, eu queria. Eu ia continuar, mas é, pra ir pra Itajubá era difícil, era noite, aí era complicado pra mim. Mas você queria fazer faculdade, não? Eu queria, eu tinha vontade. Do quê? Ó, na época minha eu queria ser professora. Hoje em dia eu acho que eu não serviria, não. Por quê? Eu não tenho muita paciência, não. Eu descobri com o Lucas, eu não tenho muita paciência, não. Então, eu acho que não era a minha área, não. É. Mas eu tinha sonho de ser professora, mas não era a minha área. Aí acabei não fazendo mais nada. E hoje também você tirou isso aí do seu planejamento? Tirei. Não, de estudar não tá nos meus planos mais não. Agora tá aqui da pousadinha. É, da pousadinha aqui. Aí eu quero continuar. Cuidar com das vacas. É. Fazer os queijos. Fazer o queijo, requeijão que o pessoal gosta também. Requeijão, é isso aí. Nossa, tava bem gostoso o requeijão, viu? Bom. O pessoal gosta do requeijão, eu vendo, eles gostam. Muito bom. É fácil de fazer. Não tem dificuldade de fazer. É, você pega com leite cru, mistura com... O que você falou mesmo? Vinagre? Eu fervo... Não, o requeijão eu fervo leite. É. Aí o meu requeijão eu aprendi com um hóspede meu também. É. E ele vai só o... Fervo leite, coloca o vinagre, escorre o soro. Escorre o soro e bate no liquidificador com leite. Com mais leite. Mais leite, um pouquinho. A consistência do requeijão é o leite, pra bater. Esse e manteiga dá, né? E sal, isso é. Ah, tá. Aí é gosto. Que legal. Tá, pode bater ele quente aí, logo que sair? Bater quente mesmo, né? E tem durabilidade de uma semana só. Na geladeira. Na geladeira. Legal. Aí não tem conservante não, é natural e não demora muito tempo. Agora, você faz com leite puro da vaca, né? Leite puro da vaca. Se for dizem que de caixinha e saquinho também dá certo, mas eu nunca fiz. Mas não. Não deve ser o mesmo gosto. Ah, não, acho não. Porque o seu, a gente sente que tem bastante gordura, né? É. Não deve ser igual. Não, eu também acho que não. Tá certo. Acho que o Marquinhos trouxe mais lenha aqui fora. O fogo no começo não demora um pouquinho de pegar, mas já que ele... de quilombo também. Ah, vocês traem de lá? É, mas claro, por quê? Aqui não tem? Não, aqui não. Ah, porque vocês têm o terreno de vocês aqui, é pequeno, isso, né? Isso, aqui é só a área das casinhas. É. Aí a lenha a gente traz de lá. Ou senão dá pra ir pegando na beira da estrada também, né? É, os galhos de... Ah, os galhos de pinheiro que cai pinheiro também, que pode cai, ser né? usado. Mas eucalipto é melhor, né? É bom. É. A de pinheiro, eu acho que ela segura mais o fogo até. Você acha que segura mais? Segura mais. Vai. Eu acho que é, não sei, é porque é mais grossa, que a gente não racha. É. Cadê o eucalipto? Vai rapidinho. Olha só. Eu achava que era o contrário. Que o eucalipto ele segurava mais o fogo. Eu imagino que a de pinheiro, quando segura tá, mais. Tá numa. Tá boa, ele segura mais. Esse chuchu não é mais saboroso que o... É, mas eu acho mais saboroso do que o clarinho. Eu também acho, é. Você já comeu chuchu cru, não? Não. Ralado? Também não, nunca comi chuchu. Dá pra comer. Dá pra comer? Rala ele faz uma salada. Ah, não comi não. Quando não tiver fósforo, pra acender o fogo. Dá pra comer cru. No verão, assim, será bem gostoso. Você cozinha o chuchu assim, né?
Você cozinha ele? Isso. Chuva, cozinha e depois eu só depois refogo. Depois você refoga. Isso, é. Ah, eu já refogo direto e já deixo ele no... Devagarzinho, hein? É. Ô, Suzy. Sim. Enquanto você usa a panela na lenha, eu tô vendo que elas estão brilhando. Você passa algum sabão embaixo? Detergente. Ah, você passa detergente. É, depois pra tirar rapidinho. É. Passa detergente. E aí você limpa com sabão e bombril mesmo. Isso, é, aí é, sai facinho. Você conhece o sabão de cinza, não conhece? Eu já ouvi falar, mas não conheço não. Não conhece? Não, mas já ouvi falar. Lá em Pernambuco você não usava então? Não, não, lá não. Esse é o frango que tava congelado, né? Isso, é. Esse sim. Frango é seu lá? É, lá do terreiro também. Aham. Uhum. Você já deixa congelado assim na pressa, já. É. Já tem uma ali pra matar também, só como nós atrasamos, é. A gente usa o congelado. Lá em Pernambuco você chama galinha de capoeira, será? Isso, galinha. É caipira que eles falam, galinha caipira. Ah, aí fala caipira lá também? Não, capoeira. Aqui é caipira, lá é galinha capoeira. Já tá confundindo as é, coisas. É, né? Caipira aqui. É caipira aqui. Capoeira lá, galinha capoeira. Lá fala capoeira. Lá eles falam galinha capoeira. É alho e sal só, o tempero dela. A sua comida é alho e sal só? Alho e sal. Aí, o frango eu coloquei um pouquinho de colorau, que foi a vizinha lá do quilombo que fez, a Nilce. É. Ela que fez o colorau. E ela deu pra você? Deu pra mim, aí é só pra dar uma corzinha no... Pro frango caipira ficar um pouco mais caipira. Isso, pra não ficar tão branco. Tão branco. Parece que é frango da cidade. Escuta, lá em Pernambuco, você lembra de usar colorau ou não? Ah, lá usa bastante colorau. Usa? Colorau, cominho. Cominho, é mesmo. Usa bastante colorau e cominho. Muito eles usam. Ah, o frango aqui a gente mata destroncado. Tá colado aqui. Destroncado e deixa o sangue no pescoço. Isso, né? Aí o sangue fica aqui no pescoço. Lá em Pernambuco já é já sangrando. Sangra. Ou faz um molho pardo, uh-huh. Ou faz em. É, coagula o sangue mesmo e cozinha é. Junto. Aqui a gente já mata assim. Agora você vai botar na pressão isso aí? Eu vou colocar pra poder adiantar pra nós, senão eu ia colocar assim na pressão. É só um pouquinho na pressão, depois chega. Vai demolecer, né? É. Mas é frango novo isso? É frango novo. Ah, então vai demolecer logo. É só pra logo. Porque tá congelado, senão ele descongela logo. Ah, tá certo. E agora o fogo pegou. É, agora pegou. Uhum. Aí é rapidinho. Bonito de ver. Eu uso muito pouco óleo, não uso muito óleo não, só umas gotitas. Você já tem gordura, né? É, uhum, é só. E meu tempero é alho e sal, não coloco nada não. Às vezes eu coloco um pouquinho de colorau pra dar uma cozinha, pra não ficar tão, é. Tão branquinho. Agora eu vou jogar lá dentro que já descongelou. Dá uma queimadinha no alho. E o franguinho aqui. E acaba de chegar enquanto faz o arrozinho. Aqui tem um carninho de porco também. Ô louco! Cozidinho de legumes tá pronto. Só bota a cebolinha por cima. Feijão também. É, o frango agora e o arroz, né? Isso, é. Só o frango acaba de chegar. Enquanto o frango acaba de chegar. E não sei se eu vi aqui o restinho da. Oi. As cascas, leva tudo pros meus porquinhos lá no quilombo. Leva pros porcos, leva. Né? Leva os porquinhos, as cascas aqui. Mas quem é que tem a preferência, é o porco ou a galinha? Ó, esse aí vai pro porco. Por quê? Porque as galinhas já ganharam muita coisa? É, as galinhas comem, já estão soltas como a grama. É, a galinha já tem o verde, né? Ela já tem prioridade que elas estão soltas. Tá o porco certo. Não tá não, o porco tá de castigo lá dentro, aí tem que... Dá o que é, tem que dar pra ele, né? É, isso aí vai pra pro porquinho mesmo. Você mora no Chaco ou em Itajubá? Bem. Você? Eu tô meia-meia. Meia-meia. Então acertei. Bom dia, Paquinha. Bom, Paquinha. Eu sou o Chico, muito prazer. Tô filmando aqui a pousada da Suzy, é. O senhor é nascido aqui, não? Pô, nós estamos famosos aqui no Chaco agora. Vai ficar, viu? Só vai sair no YouTube.
O senhor nasceu aqui nessa região ou não? Eu nasci em Itabaiana, mas fui criado desde... De molequinho? Meia de idade até aqui. Aqui? E o que, que o pai e a mãe faziam aqui? Oi? Meu pai? É. Ah, meu pai era... mexia com lavoura, mexia com serraria, no tempo do meu avô. É. Serrava madeira aqui. Serrava o quê? Pinheiro? Pinheiro. Pinheiro. Quando podia, né? É, quando podia. Então. Como era o nome do seu avô? João Faria Sobrinho, mas eu conheci como Zico Faria. Zico Faria. Legal. Bom, eu vou pedir licença para o senhor, pois que não. Agora a Suzy está fazendo a comida que é a cara de Minas Gerais. Ah, é a couve. A couve, né? A couve da vizinha que a gente pegou lá no quilombo da Vaninha. Você aprendeu a cortar a couve direitinho? Ó. Eu corto mais ou menos. A mãe do seu Mar, Dona Brígida, do meu primeiro patrão e do segundo patrão também. Era mãe. Eu trabalhei para duas pessoas que era um irmão, depois passou para o outro. A Dona Brígida me ensinou. Ela picava muito fininha, uma paciência. Tem anjo. Gente que pica na mão, né? Na mão, ela picava também. Bem segurando. Eu já não assim, eu sou 100 por hora, aí eu não tenho muita paciência, grosso, né? Não. É, corta mais grosso, né? Eu corto mais grosso, mas ela cortava muito fininha na mão. Eu não sei como mão. O povo faz, ela viu? Cortava na mão bem fininha, eu já não... É uma arte, né? Isso, é uma arte. Ela cortava a couve dela bem fininha. Agora, isso aí você não fazia em Pernambuco, mas de jeito nenhum, não, né? Não, a couve lá, geralmente, a gente faz cozida. Cozida? E eu gosto. Uhum. É um molho, vamos dizer assim, com pica, carne, batata, carne seca. Carne seca. Coloca carne seca dentro. Coloca, se quiser colocar quiabo também coloca, mas geralmente o cozidinho lá, o couve refogado, acho que é muito raro. Você joga no fim, no fim do prato, você joga a couve, é isso? Não, ele escalda a couve. Aí corta ela também, pica a carne corta seca. Corta ela também? Corta também. E não precisa ser tão fininho. Uhum. E faz com a carne seca, fermenta a carne seca para tirar o sal e faz um molhinho de couve, mas é maravilhoso, eu adoro. Aqui eu nunca fiz para ninguém, não sei, não custa fazer, vai que gosta, né? Pois igual é. Igual eu acostumei com a comida mineira, às vezes eles costumam com a comida de lá, né? Mas acho que é difícil acostumar. Então, isso é o que eu queria saber, quando você chegou aqui, como é que foi para você se adaptar nessa comida, né? Porque você já foi... Um pouco, né? Um pouco? É, o pessoal pergunta como que eu acostumei no frio. Eu já acho que o frio foi muito fácil, eu adoro frio. A comida foi a pior? A comida foi um pouco difícil, mas quando eu tava, eu cozinhava do meu jeito durante a semana, que era pra mim e pro Marquinho. E aí quando o seu Mar vinha, ele que cozinhava pra ele e pra nós também, né? Que a gente era como se estava na família. E aí que você aprendeu a cozinhar mineiro? Isso, ele nunca chegou, Suzy, tem que fazer assim, assado. Eu que observava ele fazer. Ah, é? E eu aprendi. Uhum. Ele nunca reclamou também da comida que eu fazia, com certeza não era boa, mas ele não chegou a reclamar. E eu fazia, ó, pra você ter ideia, a costela de vaca, vamos dizer assim, cozinhava, eu colocava mais água do que tempero. Sei. E ele comia, não reclamava, mas é depois que eu vi o jeito dele cozinhar, que eu vi que o meu não sei se era errado, mas não era... Não era o dele. Não era o dele. É. Então aí eu comecei a cozinhar. Observando ele como que ele fazia. Até hoje ele cozinha muito bem. Faz tempo que eu não vejo ele. Ele mora em Pinda. Mas é ótimo. Então você agradece ele ter muito, aprendido. Eternamente grata a ele. Que legal. Por ter conhecido aqui, por ter trazido nós pra cá. É, dado a oportunidade. Então, os primeiros dias, você estava comentando, vocês tinham que descer lá. Quantos quilômetros vocês desciam? Daqui, de lá era 10 quilômetros, Campo do Vento. Para fazer as compras. Isso, é. Vocês desciam a pé? A gente descia a pé, aí seu Otávio, que tinha um armazém lá no... Vou tirar aqui as conteiras, porque o fogo agora tá forte. É. Aqui fica só o frango. O seu Otávio tinha um armazém, a gente falava um armazém, não sei se você lembra, Paquinha. Não era venda, era armazém. Era um armazém, aí ele vendia... E a gente descia, fazia a compra e voltava com ele, trazia a gente. Mas ele subia do quê? De carro. No começo, não sei se era Brasília que fala, que carro que ele tinha, acho que é Brasília que fala. Depois mudou o carro, era uma pampinha, vamos dizer, que eu não lembro direito. Mas eu sou eternamente grata. Hoje ele não é mais vivo, mas tem a viúva dele, a Dona Glória, os filhos dele lá em Venceslau Braz. E ele deu um voto de confiança em nós, aquele tempo, não é que hoje tem dinheiro, mas hoje já tá mais fácil, né? Não tem dinheiro, mas tem nome, tá bom. Aí ele vendia a gente fiado. E quando a gente recebia, a gente acertava. Nunca fiquei devendo, tipo,
paguei minhas contas em dia, graças a Deus, até hoje. Tá, em mim não tem conta também pra pagar, mas tá em dia. É, e eu sou grata a ele, muito grata. Engraçado também, o dia que eu não descia, o Marco não descia. E aí eu mandei uma lista, mandava uma listinha de compra, eles mesmo separavam pra gente. Não era a gente que pegava, né, pra gente ficar no balcão. É tipo uma venda mesmo, só a gente falava um armazém de seu Otávio. E aí eu coloquei a lista de compra minha lá de Pernambuco, coloquei pra ele mandar bombom. Aí aqui, bombom pra nós é bala lá. Hoje em dia a gente fala bala. E aqui bombom é chocolate, bombom. Isso. É, mandou. E aí eu pedi também estojo. Estojo era Presto Barba pra nós. Lá em Pernambuco, né? Aqui estojo era estojo de escola. Ele mandou. A lista de compra com a fortuna. Não sabia nem como pagava, mas era tudo ao contrário do que eu pedi. Daí mas você achou que ele mandou errado. Não, né? Eu achei que ele mandou errado. Depois que eu entendi que não era. Mas tem história bem. Descemos também, descia também de bagageira, às vezes acabava a ração do porco, tinha que buscar. A gente empurrava mais bagageira do que andava na bagageira, porque o burro cansava, né? Já... Mas quem que tinha bagageira? Vocês? Não, se arrumar, o patrão nosso. O tinha. Patrão, é. Mas daí vocês usavam? Nós usávamos, né? Nós usávamos a bagageira, o cavalo baio, não esqueço o nome dele. É... Aí quando ele tava aqui, se precisasse, ele levava a gente, só que ele chegava, era sagrado, ele chegava na sexta-feira. Pra gente assistir o Globo Repórter junto e ele ir embora no domingo. Aí, por que? Ele queria que vocês assistissem junto? A gente assistia junto, chegava naquele horarinho. Aí tá, a gente assistia o Globo Repórter, assistia o Globo Rural também. Hoje em dia eu não assisto mais televisão. Não dá tempo. Não, eu acho que ele fica com trauma da pandemia. O pessoal falava tanta coisa da televisão, tava falando que é mentira, que era verdade, que eu fiquei fake em dúvida. Fake news, é. É, eu não sabia se era verdade ou mentira. Então você não queria, preferia não escutar nada. É, nós preferimos não saber o que tá acontecendo. Aí a gente lá em casa, aqui que também, não assiste, é só desenho. Desenho, desenho e por causa da Liara. É, e missa por causa do Marquinho. E missa por causa do Marquinho. É isso aí que a gente assiste. Nossa, que e legal. Jornal faz muitos anos que eu não assisto. Ligar o jornal, eu só falo pandemia, não presta. Não dá, velho. Enjoa de viver só, só falar de pandemia. Você já tá com medo. Já tá com medo, o medo aumenta. Nossa, aumenta mais ainda. É. Mas vocês tomaram a vacina ou não? Tomaram. Você tomou a quarta dose já não? Não, tô querendo, já tô esperando já. Tá esperando? Já, mas você já tá na idade já. Quantos anos o senhor tem? Tô com 7-1. 7-1 então já tá na idade já. Ô Suzy, você ia falar alguma coisa? Não? Conte. Não, agora falando, né, um amigo nosso, o Nelson Faria, amigão que serve nós, não tem tempo ruim pra ele, nunca diz não pra ninguém. Ele tomou a quarta dose, você falando da quarta dose, acabou de tomar essa semana, ele falou. Desde quando a gente chegou aqui. Eu tomei também. O Nelson também é uma pessoa marcante na vida nossa. Toda sexta-feira, ele morava em Itajubá, agora ele mora aqui no Charco. É, ele morava em Itajubá toda sexta-feira, quando ele subia, ele passava lá em casa pra levar pão pra gente. Levava pão pra gente, era sagrado. Agora ele mora aqui. Pão era um negócio que vocês não comiam lá em Pernambuco? Difícil, muito difícil. Não, né? Não, é... O café de vocês era bem diferente. É, não, né? Era cuscuz mesmo no café. Uhum. Ah, o Marquinho chegou a comer 40. Eu não sei se eu não gostava, minha mãe fazia, não lembro do 40. 40? É, o 40 o Marquinho comia, até outro. Mas chamava 40 lá também? 40, aham. Uhum. Ah, o 40. Não sei se é a mesma forma daqui, mas aí... Não, mas aqui não tem 40. Não tem, eu né? Só sei por causa do pessoal de Alagoas. O que é isso? Eu não tenho o que é isso. Ah, explica pra ele lá, 40. O Marquinho que deve explicar direito como que é. O 40 eu sei que é cozido, em vez de ser na cuscuzeira. Isso, é. Porque lá, aqui eu como cuscuz também, quase todo dia. Meu filho não gosta. Ah. A Liara gosta, eu Liara adoro cuscuz. Eu, Marquinho, a Liara. A Jess, minha nora, não gostou. Uhum. É, a Liara gosta, o Lucas não gosta de cuscuz. E o Marquinho, 40 é a mesma massa do cuscuz, eu acho. É? É, eu acho que é. Muito só que a forma é a de fazer massa, é cozido. Isso, em vez de ser a banho-maria, que o cuscuz isso, é cozido na panela. Eu acho que é isso, mas eu nunca fiz. E aí joga o que quiser lá dentro. Isso. O senhor sabe fubá, né? O senhor conhece fubá, lógico. Yeah. Então é tipo de um fubá. Que eles fazem no vapor, né? Aí minha mãe acho que já fez cuscuz mesmo. Tem um cuscuz paulista que é recheado, né? Com recheios, que é muito gostoso. Esse nosso é só o fubá mesmo. Não, o nosso é sim. Mas tem uma prima também, a irmã do Nilson, que faz também. Minha mãe acho que aprendeu com ela. Põe em tomate, põe coisa, isso, põe lá. Você põe na panela, depois põe na forma. Isso, é. Então esse é o jeito mineiro, né? Não, o deles é diferente, é outro deles. É o cuscuz paulista? O meu é só o flocão, vamos dizer. Eu nem sei se ele sabe o que é isso, flocão, não, né? A ver, não sabe. É, parece uma farinha de milho. É quase uma farinha de milho, só que é ela mais fininha. Farinha de milho, é assim. Ela é pré-cozida, aí você coloca sal, água, deixa um pouquinho de molho. Você não tem aí, né, pra mostrar pra ele. Não, tinha lá no Quilombo, aqui acho que não tem. Não tem, ali na casinha também eu acho que eu não tenho.
E depois que ele, vamos dizer que ele fica de molho um pouquinho, aí você coloca a cuscuzeira. A minha tia fazendo a panela na cuscuzeira de barro. Isso. Em Pernambuco, mas era maravilhoso, não tem nem comparação. Aí você coloca na forma, a forma, a cuscuzeira eu tenho. Ela é fininha embaixo, mas comprida, mais larga em cima. Aí tem uns buraquinhos pra passar, aí, uma telinha, né? Aí coloca água embaixo e ele em cima, e cozinha. Eu gosto com manteiga ou com carne. O Marquinho gosta com leite. O Lucas, quando come, o Lucas come com leite e manteiga. O meu cunhado Gilmar, ele gosta com leite e açúcar. Cada um come do cada jeito, cada um come né? do jeito, cada um gosta. Quando eu comia com leite, eu colocava açúcar também. O Marquinhos já come sem açúcar. A Liara gosta só com leite ou só com manteiga, sem açúcar. Porque eu não costumei ela comer açúcar. Ela come bala, doce, essas coisas. Mas na comida, na tipo, comida, na mamadeira, não. Na mamadeira eu não coloco açúcar. Nunca coloquei leite, na, é sem açúcar. Leite sem açúcar. Leite natural. Eu coloco mucilon só. Ah. E o Lucas também não come, come com leite, com a manteiga, mas sem o açúcar. Legal. Eu tava perguntando pro seu Paquinho, negócio de assombração, né? E aí, você falou que às vezes o Marquinho descia e você ficava sozinha aí. Você não tinha medo? Não, nunca tive medo. Você não tem medo de nada? Não. Não tem não. Não tive medo não. Nem da morte, pra falar a verdade. O Marquinho tem medo de morte. Eu não tenho nem de morte. Marquinho tem medo de morrer. Tem medo de morrer. Ah, olha mas só. Vai ter que morrer. Eu não tenho medo com ninguém. Eu nunca tive morto mesmo com ninguém. O morto não, mas o espírito pode ser, né? O vivo é capaz, né? O vivo é capaz, tá bom. O vivo tem espírito de porco. É. Espírito de porco, a gente, não sei as dias que é, quando pensa meio travessa as coisas, né? Meio travessa, né? É. Tá certo. Mas, Suzy, mas quando você chegou aqui e que você viu que não tinha vizinho, nada, aí você nem você estranhou porque não tinha gente ou porque você ficou com medo de precisar de socorro? Eu estranhei porque não tinha gente. Com quem conversar? Sinceramente, quando eu chego uma noite com o seu Márcio, eu e o Marquinhos chegamos em Minas Gerais junto, em São Paulo, que ele veio primeiro para procurar serviço. Não encontrou, vinha pra cá. O seu Márcio trouxe a gente na sexta-feira mesmo, porque tem uma história. Eu acho que Deus sabe tudo que faz. Quando eu e o Marquinhos começamos a namorar, a música que marcou a gente é a de João Paulo e Daniel. É que estou apaixonado. E o dia que nós chegamos aqui em Minas foi o dia que, infelizmente, o João Paulo faleceu. No mesmo dia, dia 12, a gente foi morar junto. No dia 12 de setembro de 2016. E chegamos aqui dia 12 de setembro de 2016, não. 96. Opa, chegamos aqui em 12 de setembro de 97. Tô sabendo as coisas aqui, né? Tá sabendo as coisas, né? E chegamos aqui dia 12 de setembro de 97, que foi infelizmente o dia que o João Paulo faleceu, da dupla João Paulo e Daniel. E vocês ficaram sabendo? Ficamos nessa data. Aí a gente chegou, tava à noite, seu Márcio falava, Suzy, ali mora, é um amigo meu, ali, vários lugares. Mas eu confirmava que sabia, mas não dava pra enxergar nada. Um que não esqueço era num quilombo, que era lá embaixo, quando a gente passa ali na estrada. Seu Márcio falou assim, meu amigo Dico mora ali embaixo. Mas que ele falava ali, você pensava que era do lado. É, né? Do lado, mas é lá embaixo. O Dico, não esqueci o Dico, né? E aí, no outro, aí fomos dormir, chegamos, comemos, dormimos. No outro dia que eu acordei, que eu saí pra fora, só via mato. Tinha nada pra quem ali no Campo do Vento, só mato. E lá em Pernambuco não era assim. Lá não tem mato mesmo, né? Não é igual aqui, uma mata bonita dessa. Mas tinha vizinho, minha família próxima. E aí eu juro você que... você chorou? Chorei muito. Aí eu falei pro Marquinhos, eu falava assim, ele vai matar a gente, nunca mais eu vejo manhã. Eu pensava assim. É, porque é um erro, não né? conhecia, não sabia de nada. Eu falei, nunca vi tanto mato na minha vida. Ah, mas não, seu Mar foi um pai pra gente. Que legal. Como o Dinho também é, o segundo patrão. Só que, assim, começou pelo seu Mar, foi uma gratidão imensa que só Deus. Então, mas aí até você resolver, não, vou ficar mesmo, não tem problema. Você teve um atrito aí com o Marquinho, não teve? Ah, não, é de ficar? Sim. Não, de ficar, Marquinhos ficava agradando pra ficar. Não, vamos ficar, vamos ficar. Porque por você, você já voltava já pra voltava trás. No mesmo dia. Mesmo voltava dia, então. Voltava no mesmo dia, não, mesmo dia. É. Aí hoje em dia, não, hoje em dia foi a melhor escolha que a gente fez, foi vir pra cá também. Hoje em dia você não quer nem voltar. Não, não, hoje em dia não, tá bom aqui. Quero voltar sim, pra passear, pra ver minha família, é muito gostoso lá, muito bom. É, última vez que eu passei, nem 24 anos de trabalho aqui em Minas, que a gente trabalhou... Os dois, tiramos férias apenas 3 vezes. A primeira vez foi 30 dias, porque a mãe do Marquinhos estava doente, a gente precisava ir, compramos passagem de volta 30 dias, ficamos lá 30 dias. A segunda vez a gente ficou 15 dias e a terceira vez a gente ficou apenas 9 dias, que foi depois que meu pai faleceu. Uhum. E aí agora, quando a gente não estava trabalhando, tá
Não que não esteja trabalhando, não tá trabalhando assim, garantido, vamos dizer, tá? Por conta. Por conta. Por conta de Deus. É. E a gente ficou um mês e meio, mas eu pretendo ir lá mais vezes, ficar mais tempo agora com a minha família. É, porque... agora vai, talvez é mais difícil, né? Você vai ter que arrumar alguém para substituir você, né? É, também é, às vezes é mais difícil sair, mas eu quero ficar mais tempo com eles lá. Tá bom, Deus porque... ajude que consiga. É. A intenção nossa é isso, ficar mais tempo com eles. Porque é igual eu falo com o Marquinho, lá eles vivem a vida. Aqui a gente constrói a vida. A gente, lá eles aproveitam, eu acho, não sei se aproveitar, eles não sei, vivem mais. Aqui a gente trabalha mais. Não que eles não trabalhem lá. Tem mais, mas trabalha muito mais. E eles trabalham muito mais, porque não pode parar. Né? Não tem que ter medo de serviço também não. Tá certo. É. Ontem você estava conversando, o Marquinho falou, não dá para saber qual que é melhor, né? É, não dá para saber, lá ou aqui, é tudo bom. E lá tem minha mãe, tem meus irmãos, minha sobrinha, minha sogra, que é uma segunda mãe para mim. Uh-huh. Tem meu sogro, minhas cunhadas, meus cunhados. E eles vêm aqui de vez em quando, não? Só quem vinha é minha mãe, meu pai, um irmão e irmã minha. Dois irmãos nunca vieram e a da família do Marquinho, só dois irmãos. Na verdade, três. Um voltou para lá e dois continuam aqui. Uh-huh. É o Gilmar e o Marcelo. Legal. Escuta, você quer mostrar a pousada agora ou tem que ficar cuidando das panelas? Não, não, tranquilo, vamos ver. Dá pra mostrar? Dá pra mostrar. Tem aqui. Então vamos. Aqui é igual a outra. Uma igual a outra. É a mesma coisa, é um banheirinho. Um banheirinho. É simples, tudo simples. Um banheirinho com água quente, porque aqui precisa de água quente. É, o chuveiro tem que ser bem quente. Aí tem um quarto que é com três beliches. Uhum. Aí cabem seis pessoas nas camas. Ali tem uma janelinha. Sim. Tem bastante tomada aqui. Ah, olha lá, já tô vendo aqui. Ah, eu coloco um... Você já começa uma extensão, né? É, porque na verdade quem deu essa ideia foi... Tem uma tomadinha só aqui. Aí eu comprei a extensão. Não, porque ideia... imagina, sem celular, como é que vai carregar? Isso, mas eu não pensei nisso. São críticas que você vai melhorando. Você tem que receber crítica para você melhorar, não retrucar, vamos dizer assim. Sim, claro. Um dos meus primeiros hóspedes lá de... Lavras, o seu Jorge, comentou comigo, Suas, é pouca tomada. Aí falou, se não tiver como colocar mais tomada, coloca uma fonte, que ele fala. Ele fala que fonte, Aí eu coloquei. Legal. Agora, então, as camas você já deixa com cobertor, com isso. Tudo? É, deixa cobertor. Deixa três cobertores para cada um, para cada cama. Três cobertores para cada cama? Porque não tem frio. Não dá para passar frio. É, mas aqui no tempo do frio, até o cobertor é difícil. Tem que botar a garrafinha pet com água, né? Paquinha, nos pés. É. Porque é frio mesmo. É, mas aí eu deixo já com lençol, aí quando ele sai eu já lavo. Uhum. Regularizei também pra a pousadinha. Tá tudo dizer, tá? Certinho. Vigilância sanitária, alvará de licenciamento, eles vieram aqui. Até pra liberar aqui, teve algumas regras e eu concordei com eles. Uhum. Pra esterilizar as toalhas, comprei a água de máquina quente, tudo certinho. E como é que você lava isso tudo? A máquina. É, na máquina. Na máquina. Uhum. Na máquina com 13 quilos, é isso? A que eu comprei é de 11 quilos. 11 quilos, mas é suficiente. Suficiente. De vez em quando tem que lavar o cobertor também. Ah, tem que lavar o cobertor. Aí deixa o cobre-leite, porque aí o cobertor não lavo todas as vezes que usam. Ah. Então o cobre-leite é mais fácil, que coloca por baixo, o lençol, a fronha e o cobre-leite eu lavo toda vez que usa. Tá certo. Mas o cobertor não é toda vez que eles usam que eu lavo. E cada chalezinho tem dois quartos? Dois quartos. Tem? Nos quartos cabem, em cada quarto, em cada casinha, nos dois quartos cabem 10 pessoas. Uhum. E na sala, dois sofá-cama cabem mais quatro. Cabe se dormir quatro. De casal, pai e filho, vamos dizer assim. É. Se dormir de um em um, em cada quarto da casinha cabem 9 pessoas. Tá e certo. Mais dois na sala. Agora... Mas já ficaram 39 pessoas nas duas casinhas. A pessoa querendo apertar, né? É, aí ficou aqui uma turma, muita gente boa. Todo mundo que vem aqui é gente boa, não tem do que reclamar. Legal. Tem que Escuta, agradecer. É, não tem armário, né? Não tem armário. Isso aqui, então... Isso aqui é pra mim colocar o tapetinho do banheiro, um papel higiênico se precisar, não tem. A pessoa já tem que vir com a mochila dela, isso, né? Isso, Deixa eu abaixar um pouquinho do arroz aqui. Isso, abaixa o arroz. Então, aí a pessoa pode usar... Você já falou, vamos falar de novo, uhum. Né? Tem todos os apetrechos de cozinha. Tem, é tudo simplesinho, mas tem. Tem copo. Gente, é simplesinho e limpinho. Ontem eu usei. Ali tem uma manguinha.
Tem até prato. Torradeira. Ah, nossa. Tem, é. Tem um liquidificador tem também. Tem liquidificador. Tem um espremedor de laranja lá em cima também. Toda casinha tem a mesma coisa. Fogão de lenha, fogão com, de lenha. Lenha com lenha. Fogão a gás, geladeira. Uma mesa pequenininha, mas tem. Tem panelas também. Na outra tá mais arrumadinha, que a gente não tá usando. Tudo bem. É. E aqui é... que são os sofás, sofá-cama, sofá-cama, né? Isso aqui é de lá, dois sofá-cama. Gente, eu que sou instalado aqui, muito espaçoso. Ah, e tem internet ali, olha. Ah, tem internet, tem TV. Isso é importante, internet. A TV, o que que é? Aquelas TV... TV Oi paga, por assinatura. TV Oi paga. É. Então tem bastante opção, né? Vamos invadir o quarto do senhor, deixa eu ver. Pode entrar lá e mostrar, mas a gente... Ó, gente, a bagunça também é minha, viu? Ela não falou nada, mas a bagunça abri, é minha. Ainda não abri? Vamos lá. Você quer abrir aquelas... Ah, pode abrir, esse, né? Esse aqui pode abrir? Pode. Por favor. É que a gente saiu cedo pra ver o leite hoje, né? 5 horas da manhã a gente saiu. Legal. Aí a mesma coisa dessa é outra. Tirei licenciamento, até pedir pra deixar estampado na parede, mas... Uhum. Os dois... Ah, aqui, né? É, isso aqui é a regularização, isso, né? Isso, é. Tá certo. Agora, tem um sofá ali fora. Esse sofá é pra turma... Esse sofá aqui já fica aqui mesmo. Quem chegar cansado pode deitar, pode sentar. A internet eu deixo livre também pra quem precisar usar. Então, achei bonito isso que você falou, livre, né? Não coloco senha, hóspede ou não, pode vir usar quando quiser. Então, você falou uma coisa bonita da internet, né? Que ela fica aberta, porque fica às aberta. Vezes alguém tá passando por aqui. Não dá sinal de telefone aqui, aqui é só internet. Então, é um socorro pra essa pessoa, É um pessoa, socorro né? também. Deixei um banheirinho livre ali também pra quem precisar usar, não é dentro da casa, não é de fora. Um banheirinho claro. Ali pra lá, né? Foi o que eu usei já também. Isso, fica ali. E tem essa mesa aqui, ó, que delícia, né? Essa mesa é um amigo nosso, o Marcão, lá de Hortolândia, é isso mesmo? Acho que é de Hortolândia mesmo, é isso mesmo. Eucalipto, isso. Isso, eucalipto. Era uma tora muito antiga, estava até apodrecendo, aí ele fez para nós. Essa aqui tem mais duas lá, o Marcão. Você quer mostrar alguma coisa aí que é diferente, não? Não, quer entrar dentro da casinha para você ver? É, não sei eu, se ela é igual, vamos ver. Se eu vou notar alguma coisa diferente aí. Não, é aqui tá arrumado, não tá bagunçado, né, gente? Aí tem o quarto e tem as panelas lá que pode usar também. É a mesma coisa. Mesma coisa, Mesma coisa. Só que eu acho que a cor é diferente, né? É, muda só a cor do sofá. Eu deixo um colchão extra pra cada um, mas eu tenho mais. Uhum. André. Até tá esquentando a marmitinha dele. Parece que ela é igualzinha a outra casa mesmo, gente. Aí eu deixo um pouco, não deixo muito, mas deu o suficiente se alguém precisar cozinhar. Sim. Aí tem umas panelinhas, aí tem a mesma coisa ali também. Sanduicheira, garrafa térmica, eu deixo tem tudo. Espremedor de laranja também eu deixo, o liquidificador, garrafa térmica. Copo, prato, é simples, tudo simples, mas se precisar, colher também, alguns potinhos plásticos se precisar também, é tudo simplesinho. Que legal. Agora, ô Suzy, uma coisa que eu acho que a gente não devia nem falar é o valor, né? Porque se as pessoas vão ver isso aí daqui, de repente, 6 meses, 1 ano, não vai ser o mesmo valor. É. Mas eu vou falar pra vocês, é um preço muito bom. Eu achei um preço muito bom, eu acho que vocês são pessoas que... Pelo trato que vocês dão e pelo que vocês oferecem, é um preço até barato, né? E aí eu vou perguntar para vocês. Muito passam por aqui que é romeiro peregrino. Isso. Mas tem outros que é turista também. Isso, tem também. E tem o que bastante. Que tem pro turista ver aqui na região? Olha, aqui eu falo que aqui é mais descanso. Mas é mais ver a natureza mesmo, não tem tanta... Não, coisa mas não. Tem. Tem. Eu já tem. Falei pra você, é que você é o dia a dia seu aqui, mas pra pessoa mas que tem, vem tem, da cidade, só de estar nessa natureza aqui já é maravilhoso. Alguns gente. Quilômetros daqui já entra no Horto Florestal do Campo Jordão. Então, e dá pra ir lá, né? Você já tem uma entrada tem, pro Horto tem, estrada aqui. Sim. É que a estrada, não sei como que tá agora, mas sai no Balanço do Infinito, não sei se você já viu lá em Delfim Moreira. Não, não conheço. É bem bonito o local, mas a estrada hoje eu não sei como que tá. Balanço do Finito é um parque? Assim, não, tipo... é um balanço que fizeram bem no alto, que dá pra ver, vamos dizer assim, o infinito. Tem é vista. Bem bonito, tem uma vista muito bonita. Ah, tá. Então isso você não tinha falado também. O Horto, você pode passear pode, pelo Horto? Pode, sair. Daqui tem no Horto Jordão dá também. Quantos quilômetros, assim? Tá aqui no Horto, eu acho que é uns 6, 7 quilômetros, pra Campo então, Jordão. Pra quem caminha, quem anda a pé, isso aí é brincadeira, de repente é uma tem trilha. Tem a santinha que a gente fala, que é a imagem de Nossa Senhora que colocaram lá no alto, indo, o caminho que vai Aparecida tem uma santinha, que geralmente o pessoal às vezes vão só lá e volta, não vão para Aparecida. Na época do pinhão, dá pra colher pinhão na beira da estrada, dá pra catar pinhão na beira da estrada, na beira da né? estrada, isso, pra entrar na propriedade dos outros tem que pedir autorização, né? Sim, claro. Mas a estrada fique tem bem que... claro isso, que nós não estamos incentivando ninguém a entrar na propriedade mas dos na outros. Estrada, igual a gente veio hoje, tinha um monte de pinhão na estrada. Tinha.
Escuta, e tem a cachoeira que nós filmamos. Ah, lá no Quilombo, é da Glorinha, da amiga nossa, da Glorinha do Zé Antônio. E o bar, aquele bar funciona? O bar funciona. Quando tá calor ou no fim de semana? Não, funciona direto. É que hoje tava fechado que a gente tava cedo, lá só tava os dois. Entendi. Mas lá funciona direto, é bem gostoso. Um amigo nosso, assim que a gente chegou aqui, um dos primeiros amigos que a gente fez foi o Zé Antônio com a Glória, conhecemos bastante gente por conta dele, através deles. Uhum. Até hoje a gente tem amizade com eles. Sou muito grata a eles também. Sou grata a todo mundo. Não tem o que reclamar. Que bom, que bom. Uhum. Aqui tem mais um quartinho que é a mesma coisa, não muda. Mesma coisa, mas você quer mostrar? Vamos só pra conferir. É, parece que é um é cópia do outro, né? O banheiro é a mesma coisa, muda só a cortina. A cortina. Não tem. Talvez esteja diferente, mas esse banheirinho super limpinho. Gente, vocês estão de parabéns. Eu vi que tudo é muito asseado, sabe? É muito... E organizado também, porque assim, eu cheguei aqui, ontem você me largou aqui pra comer, né? E eu sabia onde que tava tudo, né? Não fiquei perdido com nada, não. Aí eu falo pro pessoal, é bem simplesinho e pequenininho, mas dá pra quem precisar, serve sim. Então, e como que as pessoas podem achar o Suzy? Em que lugar que tá? Me fala um caminho. Você vai dar o seu celular, não? Não, pode dar meu pode celular. Dar? Pode dar? É o que você me deu. É o que eu dei pra você, então tem a plaquinha lá. Que a gente vai colocar aqui embaixo. Aham, tem a plaquinha ali também que tá com o número meu. Ah, é, eu já filmei a plaquinha, já. Então, é pra chegar aqui no chalezinho da Suzy, para a pousadinha, chalezinho, é um nome científico, Fantasia? Fantasia, ficou chalé da Suzy. É a 14 quilômetros de estrada de terra, de Venceslau Braz até o Charque, que são 14 quilômetros de estrada de terra. Que os peregrinos fazem a pé. Isso, fazem a pé. Os peregrinos fazem muito a pé, vai muito pra frente. Esse é só um trechinho, esse trechinho, assim, pra quem quiser chegar aqui, vamos dizer assim, mais fácil, tem que chegar em Venceslau Braz, e de Venceslau Braz pra chegar aqui são 14 quilômetros de estrada de terra. Mas a estrada tá boa. A estrada tá boa. Eu confirmo, porque eu passei na chuvarada ontem e tava chovendo, chuva de verão. E a estrada é maravilhosa. É. Não deu medo, assim. Sim. Só deu um temor de eu estar indo pro lugar errado e depois ter que voltar pra trás. Sim. Né? Mas a estrada é muito boa mesmo. Legal. Ô Suzy, então agora tem mais alguma coisa pra mostrar aqui? Não. Vamos lá no frango, senão meu frango vai queimar. Vamos lá no frango, legal. Vai deixar aberto pra arejar pode, mesmo, pode né? Deixar aberto, fica dando uma arejadinha. Legal. No fim, quem falou mais é você mesmo, né? Porque o Marquinhos, na hora que bota a câmera, ele trava. É, mas... ele fala, sem a câmera... Se perguntar, ele fala. É. E eu acho que tem rufando. Ixi! Então vai dar um saborzinho. Quase. Oh, mas então vai ficar mais gostoso. Vou jogar um pouquinho de água aqui dentro. Isso, joga um pouquinho de água. Na conversa nossa lá, o franguinho quase... Não, mas não é aqueles queimados que vai ficar ruim, não. É não. O queimado que vai dar sabor, ó. Eu tô sentindo que vai dar um sabor bom. Agora falta só a cebolinha. A cebolinha aqui. Ontem nós esquecemos de botar na sopa. Esquecemos da cebolinha na sopa. O arrozinho também. Ah, é couve, né? É. E a cebolinha aqui. Eu tô de olho nessa salada aqui que nós colhemos lá, o alface na dona. E o tomate é lá do Quilombo também. Sim, é tudo fresco de hoje, né? É, o tomate foi do João Carlos e do Paulo. Lá do Quilombo eles plantam lá. Mas você acha que eles plantam sem agora produto? Agora eles estão plantando sem produto, porque tá Jura? Tendo uma... Isso. Porque tá tendo uma parceria da Emater de Venceslau Braz. Sei. É, com os produtores rurais, pequenos produtores, pra gente fornecer um alimento mais saudável. Pra merenda. Uma feira livre em Venceslau. É, junto vai ter essa feira, não? Tá planejando pra ter sim. Você falou que você estava fornecendo até pinhão para merenda escolar? Eu forneço pinhão para merenda escolar de Venceslau Braz. Já é o segundo ano que eu vou fornecer. Mas daí você guarda o pinhão? Como a gente é? Cata e leva lá para eles. Eles falam a quantidade que eles vão querer. Já a gente assina o contrato, tudo certinho, tudo regularizado. E eu forneço. Aí tem uns que fornecem outro tipo de verdura, fruta. Ah. É, eu forneço, por enquanto, mas pretendo fornecer mais coisas, é o pinhão. Por enquanto só o pinhão. Por enquanto só o pinhão. Mas é... Pretendo inovar, continuar. Ó, esse franguinho vai estar muito bom com esse caldinho, hein? Deu uma grudadinha, mas... Mas eu acho que não estragou, não. Não. Então, e esse tomate que a turma tá plantando sem agrotóxico? Então, aí ele tá... Vai plantar é estufa? Tudo... Não, é... A céu aberto mesmo, ali pra cima de casa. Aí agora eles não vão colocar mais... produto químico neles. Uhum. É, eles plantam couve-flor, repolho, até tem repolho, não fiz repolho.
Ah, mas não precisa, acho que já é muita coisa. Tem abobrinhas que falam que bebe é gostoso também. Escuta então, mas essa comida que você faz é a que você serve isso, para é as pessoas aqui, elas optando por pagar 100 reais isso, em vez de 50. Isso mesmo. Que lá, eu acho que lá em São Paulo, 50 reais já é o preço de uma refeição. Uhum. E aqui é o café da manhã e a e janta. A, janta é. A única coisa que eu não forneço, se for à noite, se não for o almoço, se for a janta, é a salada de folhas. Aí eu opto pela salada de legumes. De legumes. De legumes. Porque a folha você tem que ir lá pegar no quilombo, né? Por enquanto. E a maioria dos hóspedes que tá indo caminhar, eles preferem não, preferem uma coisa mais com sustância. Uma coisa mais forte. Porque isso aí é pra gente que tá fazendo regime isso dieta, mesmo. Né? Uhum. Já entendi. Quem tá caminhando com a sustância. Uhum. Então vamos lá? Vai lá, vai lá. Bom, eu acho que não precisa falar tudo que tem, porque a gente já mostrou pro meio do caminho, né? Uhum. Eu acho que é só importante falar que você ofereceu um ovo frito, eu achei que não precisava de tanta comida que tem. Mas você costuma ter, né? Isso, com as pessoas. Ovo frito. Ou mais uma opção, né? É, ovo frito. Geninha mais firme, geninha mais mole, de jeito que quer. De jeito que pedir. De jeito que pedir. E a outra coisa que você falou que tem, que é criatório aqui perto, é truta também, né? É, a truta é bem gostosa. O filé de truta que eu prefiro. E você faz que jeito? Eu faço ela só no azeite e no sal com alho. Que legal. No azeite e no sal só. Você vai comer um pouco de tudo? Um pouco de tudo. Vocês comem todo dia desse jeito, não? Eu como mais que isso. Mais que isso? Não, não é a quantidade que eu falei, tá. Essa variedade, assim. Ah, sim, só tipo quando eu faço a couve, eu já não faço legumes, um tipo só, né? Mas é de... Entendi. A mistura, um tipo de mistura só, é difícil ter dois tipos de mistura, mas arroz, feijão, mistura, um legumes... Mas quando você faz pra turma, aí você faz essas opções, sim, assim? Ah, não, é opção isso aqui mesmo. Pode trocar a mistura, por exemplo, em vez de fazer o frango caipira, pode ser a carne de panela, uh-huh. Carne de panela. Mas sempre tem duas, e sempre o ovo ainda? Aham, uh-huh. Que às vezes tem o filé de frango branco e a carne de panela, ou a carne de porco e o filé de frango. Uh-huh. E às vezes tem gente que não gosta de carne, gosta de frango. Tá certo, legal. Então, bom apetite. Obrigada. Muito obrigado. Você vai botar saladinha também ou você come depois? Não, eu coloco. Como junto. Come junto. Como junto. Então vou botar a câmera aqui no tripé e nós vamos servir, né, Marquinha? A câmera tá ligada, não fale besteira. Tá. Pode pôr você ali. Você tira a sementinha na salada, né? Uhum. Do tomate eu tiro. Da salada, do tomate, é. Isso aqui é porco branco, né? Não é... É, isso aí é porco comprado branco. E frango caipira, é todo mundo que gosta. É verdade. Eu sirvo só de vez em quando o pessoal pede. Mas daí você cobra mais caro? Uh-uh. Não? Uh-uh. Mesma coisa. Esse aqui também. Qualquer lugar. Ô Marquinhos, onde você quiser, rapaz. Fica aí que você fica de costas pra câmera, você não vai ficar olhando de frente. Mas você vai ficar mais à vontade. Aí, gente, vocês estão servindo? Essa comida parece deliciosa. Tem um suquinho maracujá aí, se alguém quiser. Alguém quer suquinho aí? Quer que eu sirva? Não quer? Tem um azeite aí, se o senhor quiser. Uma pimenta também, se o senhor quiser. Você sabe que ultimamente eu tô comendo salada sem tempero? Sem tempero. Pra sentir o gosto das coisas? Uhum. Não quer mesmo, Marquinhos? Gente, obrigado. Nada. Eu não comi ainda, mas tenho certeza que tá bom. Eu fui comendo na frente, nem esperei. Ah, é? É. Ah, agora, né? Uhum. Não é experimentando antes, não. O sal que você põe é o sal que a gente usa em casa mesmo. A quantidade, a mesma quantidade. Eu geralmente eu cozinho com pouco sal. E quem quer colocar mais sal, fica a opção. A comida feita com amor é alimento de outro jeito. Uhum. Que mesmo? Que mesmo, tá bom. Tá bom.
Agora eu vou pedir pra vocês ficarem pertinho do outro, gente. Tá. É. Gente, eu quero agradecer muito vocês, que eu fui super bem recebido. E comida, a pousada, o carinho de vocês. E aí eu quero perguntar, né? O que vocês pretendem daqui pra frente? Porque vocês chegaram aqui praticamente sem nada. Isso. E vocês já conquistaram muita coisa. Uhum. Vocês já têm terra, tem o filho trabalhando, né? Tirando leite. Vocês estão aí com essas duas casinhas que servem de pousada. Quais que são os planos de vocês daqui pra frente? Pode contar, não? Pode. É. Tem muitos sonhos, né? Muitos planos. É, tem sonho e tem plano. Isso, tem sonho e tem plano. Pode contar os dois, também. Então. E como se diz, o homem que não sonha, ele não vive. Tem que seguir em frente. É isso aí. É, tem muitos planos, muitos sonhos. É, fala bem. Só Deus que vai vir. Não, isso eu sei que é, mas então, mas da sua parte qual é? É, mas agora não. É, mas o que vocês querem é crescer, em que sentido? Porque você estava falando no almoço, por exemplo, que essa comida que a gente comeu, os verdes, tudo, o ovo, a carne, tudo vocês querem ver se vocês produzem, né? Isso, aham. Isso é uma coisa que tá planejado. Tá planejado, Mas tá fácil de acontecer, não? Tá bem fácil. Tá no jeito já. Não aconteceu ainda porque não tava sem tempo. Uhum. Na correria, que faz vai fazer um ano ainda que a gente mudou pro quilombo. Uhum. Aí tá começando agora colocar em ordem. Mas tem muito plano, né? Aí, por exemplo, da alimentação o ovo, o leite, pra fazer o queijo, requeijão, tudo de lá já. Mas a verdura não é ainda. A verdura não é ainda. Mas a verdura é um dos que mais dá trabalho, né? É, toma porque um tempo, todo dia, né? Todo dia, tem que estar lá. Uhum. Mas já começamos a plantar lá já. Hoje vocês plantaram o quê? Foi 600 mudas de repolho? Antes de ontem. Mas 600 mudas de repolho vocês não vão consumir, né? Não, mas... Aí seria pra... A gente também vende também, não é? Vende, e aí pode comprar também. Isso, aham. Legal. Então, vocês, além do consumo próprio, vocês querem vender? Isso. Legal. Isso aqui já é uma renda extra. Que certo. Vai ajudando. Tá certo. Escuta, então agora eu deixo vocês falarem alguma coisa. O Marquinho, não sei se você vai querer falar, né? Eu não vou. Mas... O que ela falou, eu tô falando. Eu queria agradecer também a Jéssica, que trabalha na Prefeitura de Venceslau Braz, que foi ela que indicou nós pro senhor, que apresentou. Uhum. E agradecer a todo mundo. Todo mundo. E não... pode convidar pra eles virem aqui também? Pode sim. Todo mundo tá convidado. Legal. Assim, não precisa ser só peregrino, pode ser turista não, também, qualquer né? pessoa que quiser passear, conhecer. Eu tenho um hóspede de Itajubá que vem só final de semana. De um monte de lugar para ir, de Alfenas, todo lugar. Que legal. Não é só peregrino, não. Só romaria, não. É para qualquer pessoa que precisar. Legal. A gente tá exorto. Cafezinho. Um cafezinho caseiro. Eu montei aqui a história, não sei se eu contei, quando o Marquinho falou para mim comprar as casinhas para me montar, quando eu fiquei desempregada. Aí falou, você vai lá e compra as casinhas lá. Aí até falou assim, compra sem ver. Eu falei, meu Deus, primeiro eu fiquei brava. Mas que história é essa de comprar sem ver, o Marquinho, que ela contou antes, eu nunca vi isso. Primeiro eu fiquei brava com ele, quando ele falou assim, ele chegou em casa e ele falou Ele tinha assim, visto já? É que eu já conhecia também, mas nunca imaginei comprar para montar alguma coisa. É. E quando eu fiquei desempregada, ele deu a ideia. De como eu já mexia com essa parte, tinha fechado tinha no Charco, né? E tem experiência lá. É tudo simples também, mas eu já trabalhava lá com hóspedes e lá fechou. Uhum. Fechou para tudo, para hóspede, para peregrino, para turista, para tudo. E aí eu tive a ideia, antes de começar aqui também, eu perguntei pro Rodriguinho, que é um dos responsáveis por esse caminho de Alfenas, o que ele achava de eu montar um ponto de apoio aqui. Eu pensei mais nos peregrinos na hora, porque eles vão a pé parecida. E tem que ter um ponto de apoio para ele descansar, dependendo da pessoa, não continua. Já pensou se o cara resolve parar de noite aqui com esse frio, né? Uhum. Para dormir, às vezes a gente dorme no tempo assim, mas aqui é difícil, né? Uhum. Aí o Rodrigo falou que era uma boa ideia. Aí o Marquinhos tinha falado para mim, Sus, vai lá e compra. Eu fiquei brava no começo com ele. Queria matar ele, porque eu falei, você tá louco? Aumentar mais um pouco de dívida? E aí ele falou assim, aí depois eu pensei bem, falei assim, como não tem como trabalhar com a Liara pequenininha, meu filho nessa época não tava aqui com a minha nora para ajudar, ficar com ela, olhar ela. E aí eu resolvi comprar. Ele falou, compra sem ver. Eu comprei sem ver. Até cheguei com o dono, dei uma olhada mais ou menos, mas não entrei para verificar isso, aquilo. E tava aí, naquele estado das fotos, né? Ah, tinha que dar uma reforma boa. Aí a gente reformou, não fez uma coisa, uma reforma drástica, mas deu uma reforma para poder funcionar. Tá funcionando, graças a Deus. Tá funcionando, tá bonitinho, tá limpinho, confortável. Confortável, tá indo. Isso aí. É isso, gente? É isso. E agradecer ao senhor. Opa! Desculpa alguma coisa. Muito obrigado. Quando quiser vir,
As portas estão abertas. Sinto vontade de voltar, por todos os motivos. Gente, eu vou só pedir pra vocês darem um abracinho aí, pra nós finalizar o vídeo. Aí, aí, lindo. Abracinho tomando lá, não. E aí, será que eu já emendo? Já emendo com o Zé Graia? Viu? Oi. Não pode dar abracinho de tamanduá, não, porque é ruim daqui. Mas mudou. Eles são gente, eles não são tão... Eu sou abelha, eles são gente. Eu sou abelha, vai morder o tamanduá, vai mandar sapo. Abelha sem ferrão. Escuta, Zé Graia, nós vamos conversar onde? Onde que você quer sentar? Ah, vamos sentar ali, porque... Quer ir no sacá? Quer ir em frente ali? Na casa não, minha, não tem casa, eu tô com moribundo. Ah, é? Tem casa, mora pra fora. Mas nesse frio, o senhor dorme aonde? Dorme pra fora. Só... Dorme pra fora, dorme um cachorro, sem dono. É, e sozinho ainda, não tem nem cobertor não, de orelha? Não, tem cobertor de orelha, tem casa. Então tá bom. Então vamos sentar na mesa de eucalipto aqui. Vamos sentar e jogar tudo. Não, gente, vocês dão licença que eu vou conversar com esse homem que apareceu agora aí. Vou guardar a brusa, tá muito frio. Não tá com frio, Zé? Ah, deixa dar frio. Quer sentar onde? Eu quero gosto, eu nem sento na ponta do pau. Na ponta do pau.